E aí, pessoal, tudo beleza? Hoje eu venho mostrar para vocês um tutorial bem básico de como limpar os seus controles por dentro. É uma forma bem simples, bem prático e principalmente bem barato de você limpar qualquer tipo de joystick que você tenha. Esse método eu já usei no controle do Super Nintendo, no do Mega Drive e no do PlayStation e funcionou com êxito em todos esses modelos de controle. Então, para você limpar o seu controle, você vai precisar de uma chavinha Phillips, no caso, se o parafuso do seu controle for Phillips, palha de aço, o nosso famoso bombril, e algodão. Já vocês vão entender por que o algodão vai ser tão útil. Primeiramente, eu quero pedir desculpa pela minha voz meio nasalar, que eu estou um pouco resfriado. Eu espero que não prejudique o áudio do vídeo. Então vamos lá, gente. Primeiramente, a gente vai abrir o controle. Vou fazer alguns cortes no vídeo para ficar mais dinâmico. Então, a gente vai começar abrindo. Aqui, pessoal, o controle já está quase todo desmontado. Quando você for desmontar, cuidado com os fios. Isso aqui não pode sair, senão você vai ter que fazer uma ressolda. Tira com cuidado a placa e toma bastante precaução para não puxar com força e não danificar. E tenta se lembrar também da forma que você retirou os encaixes da placa no controle, tá ok? Agora nós temos aqui a placa, o que que acontece? Geralmente, quando os controles, os botões começam a falhar, se não for nenhum problema nos cabos, nos fios aqui que tem que fazer ressolda, então geralmente é um problema de sujeira. Esse método que eu vou explicar para vocês é bem simples, ele também funciona em controle pirata, se no caso o problema for sujeira. Se for cabos, aí já é uma coisa à parte. Então, no vídeo de hoje é só como fazer a limpeza da placa, do chip do controle, tá ok? Então você vai pegar aqui com muito cuidado. Vocês podem ver aqui que geralmente quando acontece comigo que os botões começam a pifar, não funciona mais, geralmente começa com Start e Select, eles param de funcionar. E aqui vai também o direcional, que ele começa a pifar, ele começa a ter mau funcionamento. E por que que acontece isso? Aqui você pode ver na placa que essas partes aqui, se você não fizer a manutenção de pelo menos uma vez por ano nos seus controles, começa a ficar oxidado, começa a criar sujeira nos contatos, que é os contatos que vai a borrachinha para você pressionar os botões. Então o que que você vai fazer? Pega aqui o seu bombril e passa nos contatos, mas passa na manha, não precisa passar muito forte, mas com uma precisão suficiente que você vê que a sujeira está saindo. Você vai fazer isso em todos os contatos que não tiverem funcionando. Toma cuidado para não pegar o bombril nessas partes de solda. Você pode ver que o chip desse controle aqui é um paralelo de boa qualidade, aquele das antigas. Eu tenho esse controle aqui há quase 20 anos. É um controle paralelo, mas é de boa qualidade, tá? Então você vai continuar passando o bombril nos contatos para tirar toda a oxidação, tá ok? Não precisa fazer muita força e cuidado para não pegar nos pontos de solda, tá certo? Fazendo isso em todos os contatos, você vai pegar o algodão e vai passar onde você já passou o bombril. E você vai ver que vai sair uma espécie de sujeira preta, uma espécie de pozinho preto que é a oxidação dos contatos, tá certo? E você continua fazendo o mesmo processo em todos os contatos do controle. Não precisa fazer com muita força, senão você vai estragar. Você vai estragar aqui os contatos, os componentes de contato, tá? Continua fazendo isso em todos os botões que não estiverem funcionando. E por fim, é só finalizar com o algodão. Esse método aqui é muito simples, ele é bem prático, ele já funcionou todas as vezes que eu testei nos meus controles. É um método bem barato e um método de emergência para você que não tem álcool isopropílico em casa para fazer a limpeza dos contatos do chip do seu controle, tá ok? É só você tomar cuidado com os pontos de solda. No caso de controles originais, ele tem muito mais componentes aqui. É só você passar na manha em todos os contatos sem atingir os pontos de solda, os componentes que tem aqui, os conduítes. É só fazer numa boa. Depois de limpo, depois de pronto, você pode aproveitar e fazer uma limpeza nas borrachas
tá? No caso aqui, você pode ver que essas borrachas estão bem sujas. Aí você pode passar aqui uma esponjinha com sabão, tá? E depois é só deixar secar, ou você pode secar com uma toalha, tá? Você pode fazer a limpeza aqui de todas as borrachas, que também é muito importante. Esse tipo de limpeza aqui é ideal você fazer pelo menos uma vez por ano nos seus controles, para evitar esse tipo de oxidação que acaba deteriorando aqui, vai deteriorando aqui os componentes dos botões e pode prejudicar de um jeito que não tem mais conserto, nem limpando ele volta ao normal. Então uma limpeza anual dos seus controles é ideal. Eu faço isso sempre nos meus, ok? Então tá aqui, gente, depois de pronto, depois de limpo, é só você pôr todos os parafusos de volta, certo? Verificou se todos os botões estão de acordo, exatamente do jeito que estava quando você abriu, tá certo? E agora é só você testar e você vai ver que todos os botões vão voltar a funcionar perfeitamente, como se o controle tivesse novo. Então esse método é muito simples, baratinho de fazer, qualquer pessoa com o mínimo de noção que já tenha mexido em alguma coisa de videogame na vida consegue abrir um controle básico desse e fazer a limpeza. Os controles do Xbox 360, do PlayStation 3 e 4 já é um pouquinho mais complicado de fazer, mas se você tiver paciência e a manha, você consegue abrir também numa boa, limpar todos os contatos e seu controle vai voltar a funcionar corretamente. Então antes de você jogar fora o seu controle ou procurar uma assistência técnica que de repente vai cobrar uma taxa até um pouco salgada para consertar o seu controle original, principalmente controle de videogame antigo, videogame clássico, antes de qualquer coisa, abre o seu controle, faz essa limpeza da placa que eu ensinei para vocês e faz o teste, que vocês vão ver que os botões que estão travando, tá praticamente pifado, vão voltar a funcionar. É só questão de limpeza, tá ok? Então aqui ó, Bombril, um algodãozinho para você passar depois de passar o Bombril para você fazer a limpeza da placa, uma chave Philips para você abrir seu joystick e pronto. Não precisa de álcool isopropílico, mas se você tiver em casa, você pode até passar para dar um talento a mais, né, na placa do seu controle. Mas se você não tiver, não tem problema. No caso, eu fiz recente uma limpeza nos meus controles, eu não tinha esse álcool e mesmo assim ficou 100%. Todos eles voltaram a funcionar numa boa, ok? Valendo lembrar de novo, limpeza anual de controles é essencial para você manter o seu controle sempre funcionando, sempre saudável, vamos dizer assim. Ainda mais controles antigos, de videogames antigos, precisa de uma limpeza a mais, necessita mais de uma limpeza, tá? E é só isso daí mesmo, tá bom, gente? Então eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que tenha sido útil para vocês. Tenta fazer em casa que vocês vão ver que é muito fácil, muito simples também, tá ok? Então se você gostou desse vídeo, dá seu like, põe aqui embaixo a sua opinião, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo para os seus amigos que não sabem muito bem, não entendem muito bem de como funciona a limpeza dos controles, tá ok? Então nos vemos no próximo vídeo. Falou, valeu, abraços, tchau, tchau!